Na sexta-feira, dia 17, todas as agências do Cine aqui do Estado realizam o Empregar RS, o mutirão para ofertar vagas de trabalho. O Leandro Boscardin, ele é coordenador da agência aqui em Frederico Westphalen e explica para a gente como é que vai funcionar. Nós abriremos a agência a partir das 9 horas até o meio-dia, depois das 13 horas às 16 horas. O Empregar RS ocorrerá nesses horários. Na parte da manhã, nós teremos as palestras. A partir das 9 da manhã, serão as palestras com 3 temas. Os temas é segurança no trabalho, saúde do trabalhador e dicas de emprego para primeiro emprego, como tu fazer o teu currículo. Neste dia, não vão estar sendo oferecidos outros serviços, tais como a confecção da carteira de trabalho, que está suspensa, e o encaminhamento do seguro-desemprego, é isso? Não ocorrerão os outros serviços. Nesse dia, a agência toda vai trabalhar no Empregar RS. O objetivo é fomentar a empregabilidade no dia 17. E os interessados devem estar atentos a que tipo de documentos, o que eles devem trazer para a agência? Os interessados devem vir até a agência portando a carteira de trabalho e os documentos pessoais. E, Leandro, quem já tem a sua inscrição feita aqui na agência, ele deve comparecer nesse dia, se assim tiver interesse, ou vai ser chamado por telefone e isso não existe? Não, a gente não chama, a gente não entra em contato. Normalmente, quem entra em contato é alguma empresa ou outra que vem até aqui analisar um currículo, mas a agência não. Então, o que a gente aconselha é quem tiver interesse, quem estiver procurando uma vaga de emprego, vir até a agência sexta-feira. No ano passado, a experiência foi positiva? No ano passado foi muito interessante, foi muito positivo. A gente conseguiu colocar 45 vagas à disposição, 47, desculpa, vagas de emprego à disposição. Passaram aqui pela agência mais de 200 pessoas. Então, foi um sucesso o evento do ano passado. E a gente espera esse ano repetir, que seja um bom evento e que a gente possa colaborar com a comunidade e com quem está necessitando do emprego.